Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa mini base e continuando aqui com as pesquisas, né? Deixa eu ver como é que tá aqui, que eu não lembro, mas tá rolando. É, tá rolando, já tô fazendo a pesquisa do vidro, eu não lembro por que que eu tô pesquisando o vidro, mas tá tudo na sequência de aqui as pesquisas. Depois, tá o refrigerador, eu tava pesquisando depois, né? Tá certo. É, esse episódio aqui eu queria pegar para dar uma iniciada na parte da minha horta aqui. Eu tô pretendendo plantar uns cogumelos aqui embaixo aqui. Eu não sei exatamente quanto de altura. Ah, é, eu tava esperando vidro para poder começar a fabricar, a fazer os bloquinhos de vidro, né? Nossa, sete duplicante doente. Ah, tudo hipotermia. Eu tô pensando em fazer a minha geração de energia aqui para cima. Fazer a parte da geração de energia aqui em cima. E aí todos os cabos descem. Acho que vai ficar legal. Fazer algumas estações de energia aqui, fazer hidrogênio, fazer. Então, pera aí, vamos lá. Por enquanto faz com o bloco normal, depois a gente vai trocando. Mas a princípio é 3 de altura para cada um. Seria assim a princípio. Só que puxa aqui. 3 de altura aqui. Mas eu acho que talvez seja muito. A base é pequena, não tem como gastar mais do que duas estações de energia. Então acho que eu vou fazer uma gás natural desse lado aqui, porque a fumarola de gás natural tá desse lado aqui. E desse lado aqui eu faço a hidrogênio. Quer ver, ó? Vou fazer assim, ó. Vou deixar um espaço da porta. Aí, um, dois, três. Pode fazer. Não, putz, eu tenho 42 toneladas de aço, mano. Eu não vou gastar esse aço nem ferrando nessa base aqui. Vou fazer de aço. Um, dois, três. Aí, quatro espaços de distância. Um, dois, três. Certo? E agora o gás natural desse outro lado aqui. Um espaço de distância. De aço também. Um, dois, três, quatro espaços. Um, dois, três. Será que dá para fazer duas estações, uma do lado da outra? Ah, isso aqui é um convite. É um convite. É um convite isso aqui. Não tem como. Como diria o Pipoca, não tem como. Tem que fazer. 2-4, 2-4, beleza? Aqui. E aqui. Certo? Certo. Então, o que eu vou fazer? Eu vou trocar este último bloco aqui por um bloco. Deixa eu só abrir aqui para eles começarem a construção. Abre aqui também. Fugindo. Ih, estão apanhando. Tem alguém apanhando. Cadê, cadê? Na verdade, eu acho que eu poderia fazer o seguinte. Esse espaço aqui, ó, ele tá preso aqui, ó. Eu vou tirar esse último bloco aqui. Mano, se eu fizer isso, mano, vai ser da hora porque o caranguejo vai arregaçar. Deixa eu fazer o seguinte aqui. É, ponto de soltura. Ah, eu não tenho ainda. Pesquisando. Quem é que tá na base? Jana, Ieda, Jaclemo, Jefferson, Ca Felipe, Mauro Júnior. O Renato tá nessa base, então. Eu coloquei o Renato na última. Renato é o. Decorador. Aê, traje. Vamos ver quem vem lá. Ixi, aspirador e fratulento. Passa pra cá esse omelete. Tem que fazer essa área aqui. O que que tá parada a pesquisa?
Mauro Júnior, pesquisar, muito alto. Cadê o Mauro? Ih, rapaz. Deu uma bugada aqui, hein? Deu uma bugada ali. Ele estava tentando puxar água, mas não estava conseguindo. Aí, ok. O que que eu vou fazer aqui? Vou tirar essa ponta aqui também. Pelo cantinho, de maneira bem discreta, vai descer um cabo. Bem discreta. Vai descer um cabo. Nossa, de aço. Aí eu tô, né? Confinado. Alô, gente. Aqui, ó. Solta aí, daí. Eu não sei. Que metal que eu vou pegar muito aqui? Eu já posso fazer até escada de plástico. Tem 60 toneladas de plástico. Demorou, né? Eita, coisa bonita. Tome plástico. 5 toneladas nessa brincadeira. Mais 5 assim. Manter esse layout de quarto. E no final. Nossa, dá certinho. Que isso, gente? Que isso, gente? Então aqui seria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 duplicantes. Já posso fazer a cama confortável já. Ah, achei você. Vagabundo. Pera aí, que eu acho que não tá na prioridade de ataque. Tá sim. Tô no descanso. Agora eu tenho o bloco de janela. Com o bloquinho de janela, eu vou fazer isto. Aí aqui seria o primeiro andar. Aqui eu vou colocar comida. Eu vou diminuir esse refeitório. Eu vou fazer outro esquema. E aqui eu teria pelo menos duas plantações de cogumelos. Então seria uma aqui, três de altura, né? E a outra seria aqui. Então a altura correta é aqui. Boa. Eu falei que ia fazer parede dupla, né? Então não. Tô pesquisando ainda. Tá no alerta amarelo. Vou trocar essas camas. Meu filho. Aqui é um mapa de. Deixa eu aumentar a velocidade aqui no máximo. Aí. Quantos deu aqui? 2, 4, 6, 8, 10. É o que eu tenho. Cancela essas daqui. Vagalume aí vacilando. Que vagalume é esse aqui? Vagalume radiante. Putz, desse vagalume aqui pro. Ele é o último já, né? O radiante. É que eles mudaram os nomes dos vagalumes, mas o vagalume radiante eu acho que agora é o último, né? Quanto ele tá dando de decor? Pela decor dele, ele dá 1.800 de lux. Decor mais 200, é ele mesmo.
É ele mesmo, eu preciso treinar esse bicho aqui. É, deixa ele dentro desse quarto. Nice! Você sai fora, mano. Ninguém te chamou aí. Fecha aqui também. Esse vagalume aqui é a última evolução, tá? Pra quem não sabe. Ele dá mais 200 de decoração. Beleza. Esse aqui é outro radiante? É, também é radiante esse aqui, mas esse aqui. E essa bolha aqui, mano? Sai fora, maluco. Isso aqui eu preciso desligar, né? Ou não? Ele não tá processando o limo com germes, tá? Tá, com pulmão de limo, agora sim. Ah, beleza, agora ele tá me ajudando aqui, ó. Ele tá pingando água aqui com o pulmão de limo e tá matando os germes de infecção alimentar. Beleza. Acho que eu tenho que desligar isso aqui, que senão o pessoal vai acabar. Olha! A água tá com 7 germes de pulmão de limo, ó. Como é que eles conseguiram pegar pulmão de limo na água? Bom, ok, né? Que pesquisa que eu tô fazendo? Tá, mas cadê a modulação térmica? Eu já fiz. Porque aqui eu vou trabalhar com parede dupla. Eu não quero arriscar. Ih, caramba. Ah, tá. 103 toneladas. Pensei que era 10. Ih, se eu mexer com a parede dupla, eu vou zoar o esquema ali, né? Cancela a parede dupla. Aqui vai descer o fio. Eu tenho que diminuir isso aqui agora. 2, 4, 6, 8, 10. Tem que diminuir isso aqui, ó. Mata esse Morbi. Mano, o vagalume saiu. Como é que ele saiu? Ah, droga. Pera aí. Pesquisa pecuária, por favor. Como é que eu tô de comida? Ok. Churrasco, tem as toupeiras, né? Vou trazer todos os bichos pra cá. Quem vem lá? Aspirador, pássaro da manhã. Passa esse carvão pra cá. Qual o minério que eu tenho mais? Minério de cobre. Então. Mano, quanta criatura. Eu não sei se aquele vagalume radiante morreu. Se ele morreu, eu deveria ter colocado o ovo, né? Ovo de vagalume real. Não, ele não colocou ovo. Abri aqui, ó. Vixe. Aí aqui no meio são duas portas. E aqui em cima são duas portas também. Não é porque vai baterias aqui, mas no caso eu acho que eu vou usar uma bateria só para tudo. Aqui mesma coisa. Sai aqui, sai aqui.
Tira aqui. Tira aqui. Aqui vai um bloquinho. Mesma coisa aqui. Fecha aqui, fecha aqui. Quebra esses quatro. Quebra esses quatro. Cancela esse, esse. Bloco aqui, aqui. Esse aqui é o layout. Vamos estabelecer já aqui. Energia. Pode ser assim. Tem alguém preso. Conferir que tá na velocidade máxima, né? Aí, saiu. Uma estação aqui e uma aqui. Mano, eu tô com uma dó de gastar esse aço todo que eu tenho em cabo. Mas acho que é isso que eu vou fazer. Eu poderia até usar o cabo de alta potência agora de cobre e depois trocar, né? Acho que é isso que eu vou fazer. Exatamente isso que eu vou fazer. Mas aqui as conexões eu já posso fazer já de 50k. Porque depois fica ruim de trocar. Tungstênio. Não, melhor aço. Tungstênio eu posso usar depois. Essa conexão vem pra cá. E essa conexão vem pra cá. Depois tem que trocar todos esses cabos. Não tem chumbo, né, nesse mapa? Realmente, se tiver, tá aqui embaixo. Não, não tá, porque senão estaria derretido. Cerâmica, muita cerâmica, diamante. Tungstênio, muito tungstênio, já bruto, né? Tungstênio pronto. Não é nem wolframita. Alumínio, muito alumínio. É verdade, tem muito alumínio. Não tem... Beleza, depois eu troco pra alumínio, então. Aí, beleza. Depois as pesquisas... Turbina... Aqui já não importa mais. Aqui já pode descer pesquisando tudo. Não tenho tanta pressa pro traje. Aqui, aqui... Aí depois é esta, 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 esta e esta. Essa é a sequência das pesquisas agora, daqui pra frente. Não vou mais interferir. Ó, a filha da mãe do vagalume não ficou presa aqui. Passa a faca nessas aqui. Que tamanho que ficou esse quarto? 85. Ele come um churrasco, se eu não me engano. Ele come um churrasco. Um churrasco, eu digo um quilo, tá? Um churrasco inteiro. Vai ser uma base radiante. Aqui... Estação de beleza. Aqui vai ter um, dois, três, quatro. Eu vou ter que diminuir isso aqui. Eu vou ter que diminuir esse banheiro. Vou ter que diminuir tudo isso aqui, ó. Um bloco. Isso aqui vai finalizar aqui, ó. Ó, aqui vai fugir, quer ver? Quase. Aí aqui eu vou fazer o seguinte, pelo menos por enquanto.
Eu acho que ele alcança ali. Eu ia trocar esse ponto aqui. Aqui seria só para eu repor um churrasco. É que se eu pôr um churrasco aqui... Bom, ele vai comer um por ciclo, então eu posso... Alimentador... Ah, beleza, tá saindo cloro ali. Cloro e dióxido. Fechou. Pra mim tá perfeito. Aqui é vagalume radiante. Churrasquinho. Eu poderia aumentar ele com o diamante. Mas eu acho que vai caindo. Ele já tá com 98%, né, mano? Ele já tem o que comer aqui dentro, eu acho. Não tem diamante aqui. Vamos colocar aqui pra 1 kg, que senão os bichos vão arregaçar aqui. Tá, vamos colocar... Só pra ver se ele vai continuar, se ele vai manter aí a... Aí vai perpetuar a espécie. Quem era o responsável por isso aí? Pecuária. Gabriel não. Ih, rapaz, acho que é o Gabriel mesmo. Preciso de alguém na pecuária. O Gabriel tem 7 pontos. Gabriel. Ixi, até ele chegar lá. Traje pra Jana, o Vitor melhora o construir, Ca Felipe suprir, vestir traje o Jefferson e o Renato decorar. Não, peraí, isso aqui. Aqui. Beleza. Medicação, força e construção. Bexiga pequena é ter os trajezinhos, né? Vou pegar um traje. Já dá esse traje aqui pro Gabriel. Nice. A galera tá mandando bem aqui, mas na verdade isso aqui já deveria ter trocado, né? Ah, caramba, pior que a cerâmica tá toda lá embaixo, mas vai ser assim mesmo. Acha a Ignea. Rocha Ignea. Assim. E esses últimos dois quartos aqui, 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, tem um monte de vagalume radiante. Os últimos dois quartos eu vou trocar. Aqui eu vou fazer minha geração de oxigênio. Já tem oxigênio embaixo. E aí eu posso fazer 9 e 18, né? Aí 18 duplicantes, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. É, acho que tá bom.
2, 4, 6, 8, 9. 2, 4, 6, 8, 9. Escada errada. A gente vai mudando de ideia conforme vai fazendo, porque planejamento 0%. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, isso. Depois que os trajes estiverem cheios, aí aqui... Acho que eu vou trocar... Vou mudar isso aqui. O que eu posso fazer aqui? Deixa eu ver. Aqui eu preciso de pelo menos... 1, 2, 3, 4. Isso aqui vem até aqui, ó. Seriam 14. Dois, quatro, seis, oito. Sete aqui também. Isso sai, isso sai. É a distância essa aqui, ó. Essa é a distância. Bloquinho aqui. Ixi, sufocando. Aí deu ruim. Abre essa área. Aí, começando a tomar forma já, hein? Acho que preciso de mais um de altura aqui. Bastante cloro sendo solto. Eu acho que esse cano aqui, por enquanto, eu já posso quebrar ele. Como a água... Será que eu consigo secar algum desse petróleo aqui embaixo? Pouca coisa. É, pouca coisa. Desceria essa bomba pra cá. E aí eu poderia começar essa bomba aqui, ó. O problema é que eu acho que vai acabar descendo mais material aqui, ó. Também tem mais petróleo pra cair ainda aqui nesse meio. Pra já começar a tratar essa água toda. Essa bomba sai. E aí aqui, ó. Não. É, eu dou a prioridade pra cima. Uma ponte. Prioridade vai ser sempre pro banheiro. E aqui eu ponho a saída de líquido. Poderia tratar esses germes colocando cloro aqui, né? Vou colocar cloro aqui, eu consigo. E aí eu precisaria fechar. Trocar por porta aqui embaixo. E isolar essa área aqui, toda com cloro. Vou
princípio, eu teria que fazer isso aqui, ó. A princípio, né? Depende bom aqui. Mão de topeira, Galadriel. Vou colocar o Pedro. O que vamos, Pedrão? Suprir, Ieda, beleza. Suprir, Caroline, beleza. Suprir. E o Mauro, suprir. A parte da energia tá quase lá. Fecha aqui, fecha aqui. Aqui eu vou fazer minha produção de oxigênio. Dois, quatro, seis, sete, 14. 15, 16. E aí um pouquinho do excedente vai para os trajes e para a produção de oxilito. Pode ser. Acho que esse é o número estabelecido, 16. 6, 8, 10, 10. Eu ia fazer a reserva natural aqui. Ia não, né? Vou. Porque eu ainda não posso plantar aqui onde, onde a filha da mãe do vagalume entrou. Bem aonde eu vou fazer a... Deixa eu abrir aqui pra sair água embora. O pessoal tá feliz, pô. O pessoal tá feliz. Gases. Vou colocar cloro aqui. Eu já tenho um pouquinho de cloro lá embaixo, mas eu queria mais, né? Vai acabar entrando um dióxido de carbono aqui indesejado, pelo menos por enquanto. Só que aí eu posso fazer um improviso aqui. Poderia até usar o jardim de algas aqui dentro. Só que aí ele geraria água poluída e essa água poluída ia acabar. Não. Eu não tenho ferrugem nesse mapa, né? De carbono aqui. Dá um pouquinho pra ele. Um pouquinho vem pra cá. Daí aqui não vai ter. Liga aqui. Limpar aqui dentro. Começar a operação limpeza. Apesar que eu não sei onde é que eu vou colocar isso aqui ainda. Se eu jogar lá pra baixo, toda hora eles vão ficar entrando dentro d'água pra pegar as coisas. Eu não queria isso. Tá, já eu lido com isso. Começar a ficar duplicante ocioso já. Pra cá pode trazer minério consumível, barrela. E aqui eu tenho que levantar esses bichos aqui, né, pra cima de um... Pra cima de uma porta. Vamos mostrar esse aqui também, vai. Já começou.
Só que essa água aqui, ela nunca vai ser tratada, né? Dessa forma. Então, essa saída que essa entra aqui, entra aqui. Essa saída aqui. Vem pra cá. E essa daqui. Não, peraí, tô fazendo errado. É porque essa daqui. Aqui vai ter sempre a água limpa. Então isso daqui sai. Beleza, aqui não tá acontecendo nada, tá? Não tô gastando nada nesse loopzinho aqui. É que esse cano aqui, ele deveria... entrar aqui direto. Esse cano desconecta aqui. Aí, agora sim. E agora, essa saída daqui, que estaria dentro do cloro, eu trago ela. Ela tem que vir pra cá. Nice espagueto. Era se eu tivesse só invertido. Ah, se eu invertesse, de qualquer maneira, ia ter que trazer a água pra cá, né? Prioridade pro banheiro. E o restante sai. Ok. Beleza, por enquanto. Eu não quero secar essa água aqui, que eu tô aproveitando ela, que ela tá soltando cloro sem parar aqui. Só que ela tá acabando. É, não tá dando muito certo, porque ela tá ocupando um espaço, né? Tinha que ter um caranguejo aqui. Meu caranguejinho aqui pra comer a terra poluída e produzir areia. Apaga aqui. Ok, beleza. Acho que é isso por esse episódio. Por enquanto tá bom. Vou dar uma agilizada aqui nessa área, que eu vou enfiar cloro aqui dentro. Eu deveria fechar essa parte aqui também logo. E isolar isso aqui no cloro. Drenar esse oxigênio. Sobra espaço ainda, ainda posso jogar um caranguejo aqui. Ok, finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Fecha aqui, fecha aqui. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.